remember, brother. Mas lembre-se, irmão. That message is supposed to shake the nation. Essa mensagem deve sacudir a nação. It'll shake the church. Ou sacudir a igreja. Don't you look for some great something to come down on corridors. Não espere algo grande descer por corredores. The message of God will be exactly to the elected church. A mensagem de Deus será exatamente para a igreja eleita. These signs and wonders will never be done before the world. Esses sinais e prodígios nunca serão feitos perante o mundo. They're not supposed to be. Eles não devem ser. President of the Four Roses Whiskey Company. O presidente da companhia de whisky Quatro Rosas. His wife was just a missionary alliance. Sua esposa era, ela é da Aliança Missionária. And she was in one of the meetings. E ela estava em uma das reuniões. She called Brother Bosworth. Ela chamou o irmão Bosworth, which was a missionary alliance. O qual era da Aliança Missionária. And said. Aí disse. The thing of it is, you're not letting that gift get started out. O negócio é que vocês não estão deixando esse dom deslanchar. Said what I seen last night. Disse, se o que vi ontem à noite would be done in the capital, fosse feito nas capitais and so forth of the nation, e assim por diante da nação. Why I said it would convert. Ora, disse, converteria. Bring the whole world to Christianity. Traria o mundo inteiro ao cristianismo. But you see, it's not sent to capitals of nations. Mas veja, não é enviado a capitais de nações. Você está vendo? It's sent to the elected church. É enviado à igreja eleita. You see, you're not. Veja, você não está. Oh, they say, oh, eles dizem. Put your name on great big signs. Coloque seu nome em grandes anúncios. And hit the big nerve centers. E atinja os grandes centros movimentados. Get on television. Apresente-se na televisão. It wasn't meant for that. Não foi essa a intenção disso. I was just sent to you. Fui enviado só para você. The church. A igreja. And that's it. E só isso. Now, you believe it with all your heart. Agora, creia nisso de todo o coração.